Jornal da Cidade. Oferecimento Mais Connection, o melhor provedor de internet de Mimoso do Sul. Um jovem morreu após se afogar em uma cachoeira no bairro Santa Bárbara, no município de Ibitirama, na região do Caparaó, na tarde desta sexta-feira. A vítima foi identificada como Ezequiel Santos. O Corpo de Bombeiros trabalha no local na procura do corpo. Outras informações a qualquer momento. Uma correção: anteriormente informamos que o corpo do jovem que morreu vítima de afogamento em Ibitirama havia sido encontrado, porém as buscas ainda permanecem na manhã deste sábado. Confira na reportagem.